Olá, olá, seja bem-vindo, bem-vindo ao nosso canal Marketing Digital Angola, onde na verdade o nosso objetivo é agregar valor para você. Estamos mais uma vez aqui de volta ao nosso canal Marketing Digital em Angola. Seja bem-vindo, você que é novo e antigo, todos sejam bem-vindos. Estou de volta, René dos Anjos. Bem, continuando a nossa aula, segunda aula sobre como criar um público, ou seja, como criar um produto digital. Vamos agora na aula sobre persona, tá bom? Você precisa definir, já falamos a respeito do nicho, qual é a tua área de atuação. Agora vamos definir o que é persona. Fica até o final deste vídeo, porque você vai aprender aqui uma ferramenta que vai te auxiliar nos teus conteúdos. Bem, você ao elaborar os teus conteúdos, você precisa entender uma coisa, que nem todo mundo vai querer o teu produto, nem todo mundo vai querer o teu produto. Haverá pessoas que virão ao teu conteúdo e eles não quererão o seu produto. Então, eles precisam ser estimuladas até que se tornem um potencial comprador. Mas existe uma diferenciação entre público-alvo e persona. O público-alvo, não é, conforme aqui na nossa definição, é um grupo de consumidor com característica em comum que a empresa identifica no mercado e a quem direciona estratégias e campanhas, não é? Vamos lá supor, por exemplo, eu estou aqui em Benguela, meu público-alvo são os benguelenses, jovens de 30 a 25 anos, moradores de um determinado bairro na cidade de Benguela, assim sucessivamente. Mas, além disso, porque ele está numa perspectiva abrangente, para nós disseminar, ou seja, para estar focado nessa pessoa, aí vem a definição de persona. É a representação fictícia da pessoa ideal, é aquela pessoa que você vai passar a conversar com ela, é aquela pessoa que vai ser direcionada a todo o conteúdo que você vai fazer. Conforme eu frisei no princípio, que nem todo mundo vai querer o teu produto, então você precisa direcionar o teu conteúdo a essa pessoa. Se você tem um produto sobre marketing digital ou um produto sobre curso de culinária, você precisa direcionar a pessoas que visam em culinárias, porque há pessoas que não gostam de cozinhar, não é? Então, aqui eu vou mostrar uma ferramenta que vai te auxiliar. Os teus vídeos na YouTube, os teus posts no Instagram devem ser direcionadas para esta pessoa. Então, agora vamos fazer aqui o conteúdo, porque eu que não vou falar muito a esse respeito. Vou diretamente à nossa ferramenta de hoje. Então, a persona, o que é que eu preciso saber na persona? Na persona, eu preciso saber qual é a dor que o meu produto vai sanar nessa pessoa. Saber o que ela precisa e está disposto a pagar, o que ela está à procura e não está a encontrar, o que ela mais investiga na internet, qual é a maior dificuldade. Então, tem aqui uma ferramenta que está debaixo desta descrição, que é o gerador de persona, tá bom? Então, você vai ficar com essa folha ao fazer os seus conteúdos aqui. Neste gerador de persona, é um documento de forma gratuita. Então, para começar nisso, você vai clicar aqui em começar. A seguir é só aguardar. Começar. Depois disso, então vamos começar a identificar a nossa persona, a pessoa que verá os nossos conteúdos, não é? Antes de começar, queremos saber quem você é, não é? Você vai meter aqui os teus nomes, você vai meter aqui se você tem ou não tem website, qual é o meu cargo, eu sou estudante. Então vou avançar. Agora a seguir vai dizer aqui, afinal, o que é persona? Persona é a representação do seu cliente ideal, não é? A pessoa que vai comprar, aquele tem algumas características da persona, tá bom? Se você quiser baixar esse e-book, pode clicar aqui em baixar, mas vamos aqui em avançar. Agora eu vou dar o nome da minha persona. Conforme dissemos, a tua persona deve ter um nome, você não deve fazer para todo mundo, você deve fazer para uma pessoa específica. Por exemplo, a minha persona vai ser João André, ok? João André é quem? É do sexo masculino. Qual é o cargo dele? João André, do sexo masculino. Você pode fazer que é empregado, né? Que é diretor da empresa, mas eu vou fazer aqui, é desempregado. Qual é a idade do João? Ele tem, por exemplo, 25 anos. Né? Qual é a sua ocupação? É desempregado. Ok. Onde a sua persona trabalha? Eu vou meter aqui que a minha persona não trabalha. Você pode fazer o que você quiser. É a pessoa que vai direcionar o teu conteúdo. A minha persona, por exemplo, não trabalha. Ok? O que é que ele frequenta? Ele frequenta o ensino médio, ensino superior. Vou fazer aqui que ele frequenta o ensino superior. Quais são os meios de comunicação que a tua persona usa? Né? O que é que a minha persona faz? Ele usa YouTube. Os meios de comunicação são YouTube, WhatsApp,
Facebook e Instagram. Ok, em seguida vou clicar em avançar. Quais são os principais objetivos dessa pessoa? O que é que a tua persona faz? A pessoa que vai, você está criando conteúdo. Minha persona, por exemplo, é por estar desempregado, pretende usar a internet por meio de sustento familiar. Pretende comercializar cursos para ter uma renda mensal. Ok, pode ser outro conteúdo, isso depende de si. Quais são os principais problemas e desafios que a sua persona tem? Qual é o principal problema? Vive em Angola e tem escassez de emprego. Não consegue fazer vendas pela internet. Não consegue fazer vendas pela internet. Tem dificuldade de praticar os conceitos por falta de dinheiro. Ok, a seguir, ponto. Você pode também ter mais dizeres. Ok, continuando. Como a minha empresa pode ajudar a minha persona? A minha empresa, o que que teu produto vai solucionar na pessoa que você vai ajudar? A minha empresa ajudará a persona, ajudará a ganhar dinheiro na internet através de cursos online, mentorias, etc. Não? Isso já você quem sabe. Qual é o número de funcionários? Eu só tenho um funcionário. E qual é a área de atuação da tua empresa? O que a tua empresa vai fazer? Então, a minha empresa é praticamente agência de marketing e publicidade. E a seguir, eu vou clicar em avançar. Eu vou escolher a pessoa, né? A pessoa que eu vou, porque a persona deve ter uma fotografia. Vou escolher a pessoa que será a minha persona. Eu gostei, por exemplo, deste cara que está aqui. E a seguir, quando eu clicar em avançar, então já vai te dar os dados da tua persona. João André, desempregado de 25 anos, não trabalha. Ok, você vai clicar aqui em baixar. Então aqui você já vai conseguir ter os dados da tua persona, ok? Vamos lá, isso. Ok. Ok, então você aqui já tem os dados da tua persona. Então, onde será direcionado o teu conteúdo? Eu vou direcionar o meu conteúdo ao João André, que é desempregado, não trabalha, é de 25 anos de idade, sexo masculino, ele é licenciado, não é? Usa as mídias do YouTube, WhatsApp, Facebook e Instagram. Qual é o objetivo dele? Por estar desempregado, pretende usar a internet como meio de sustento familiar e pretende comercializar cursos e ter uma renda mensal. Então, quais são os conteúdos que eu vou passar a fazer nessa pessoa que está desempregado e quer usar a internet como meio de sustento? Então, vou começar a criar vários conteúdos nesse. Qual é o desafio? Quais desafios ele tem? Vive em Angola e tem escassez de emprego, escrevi mal, não consegue fazer vendas na internet, tem dificuldade de praticar os conceitos por falta de dinheiro. Então, como é que
eu vou ajudar essa pessoa. A minha empresa ajudará essa pessoa a ganhar dinheiro na internet através de cursos online e algumas mentorias. Então você vai ter esse papel e nisso é que você vai passar a se basear em todos os teus conteúdos. Então essa é a dica que eu vou deixar a você. Na sexta-feira tem uma live que eu estou a preparar aqui. Vamos falar um bocado a respeito de marketing digital. Marketing digital Angola, inspirando você. Tamo juntos, valeu! Essa aula foi boa para você? Se tem dúvida, deixa aqui na descrição e nós estaremos ajudando. Tamo juntos! Deus abençoe.